Está no ar o Mais Notícia ao vivo da TV Câmara da Câmara de Vereadores. Às terças e quintas-feiras, sempre a partir das 15 horas, nós estaremos trazendo um tema que está, de alguma forma, sendo impactado pela Covid-19, o novo coronavírus. Na verdade, todos os setores estão impactados. Todo o mundo está impactado com a pandemia. Nós traremos todas as terças e quintas-feiras sempre um tema a respeito de um setor diferente para sabermos o que a pandemia está trazendo de prejuízos para este setor. No dia de hoje, nós falaremos a respeito do comércio. Na próxima terça-feira, antecipando já a nossa pauta, nós estaremos entrevistando o prefeito de Lages, Antônio Seron. Na terça-feira, dia 5 de maio, a nossa pauta será a municipalidade, o poder executivo como um todo. Nós já estamos a postos, a equipe técnica formada por Alessandro Carrer, Elcio Lima, John William de Moraes. Nós temos na central técnica Jailton Camilo, que é o diretor da TV Câmara. E nós, a partir deste momento, pelos próximos, no mínimo, 30 minutos, estaremos conversando com Jonathan Roberto da Silva, diretor executivo da CDL. Nós vamos falar a respeito do comércio em Lages como um todo. Como está a situação? Qual é a realidade que estamos vivenciando hoje? As principais problemáticas que estamos vivenciando por causa da pandemia. Nesta sexta-feira, dia 1º de maio, Dia do Trabalho ou Dia do Trabalhador, o comércio está autorizado a funcionar. Vamos saber detalhes a respeito de tudo isto conversando com Jonathan Roberto. Jonathan, seja bem-vindo ao Mais Notícias ao vivo da TV Câmara. Boa tarde, Marcon. Boa tarde a todos, a técnica aqui da Câmara de Vereadores. Um prazer estar falando com vocês. E até antes de nós iniciarmos a fala, explicar o porquê que eu estou sem máscara. Primeiro que o ambiente está todo higienizado, né? Tanto o microfone, a gente está numa distância segura, como prevê todos os órgãos de saúde. E aí, por esse motivo, então, que eu optei, inclusive a minha máscara está aqui, até porque a gente precisa andar, né, em todos os ambientes, inclusive fora, com a máscara, mas nesse motivo, pelo fato da segurança, então, né, optei em estar sem máscara, mas como também o Marcondes está de máscara, e aí previne tanto ele quanto eu, né? E até pelo fato de ter uma segurança um pouco maior na fala. Então, a gente que agradece essa oportunidade, está podendo trazer algumas informações, né? Algumas informações boas, outras nem não tão boas, do que está acontecendo no nosso comércio de Lages e a nível de estado também algumas informações que a gente tem. Jonathan, nós preparamos um roteiro, uma pauta para a gente conversar nesta nossa entrevista, nesta nossa live. Entretanto, se aquilo que nós estivermos conversando com a comunidade não estiver contemplando algum tema, aqueles que estão nos acompanhando poderão mandar perguntas pelo nosso WhatsApp 99926-3464, que inclusive está na tela. Pessoal pode utilizar deste número e mandar algum questionamento. Entretanto, acredito que o roteiro que a gente preparou, ele contempla os principais pontos, as principais dúvidas que se tem, tanto de lojista quanto dos funcionários. Primeiro, Jonathan, a CDL fez um manifesto público ao governador do estado de Santa Catarina, Carlos Moisés da Silva, pedindo a reabertura do comércio, alguns dias, algumas semanas antes de o governador baixar o decreto. Foi um ato isolado da CDL ou outras CDLs e a própria federação também encamparam esta iniciativa? Então, Marcondes, né, deixando bem claro a todos, primeiramente a gente prima, é claro, pela saúde, mas a gente entende que tem que ter uma questão andar junto, saúde com a economia. Né, diante disso, então, a gente fez um manifesto, né, uma carta para o governador Carlos Moisés, pedindo a abertura, então, do comércio. Naquele momento não estava aberta, por entender que não era um dos órgãos que prejudicava, então, a transmissão do coronavírus da Covid-19. Isso não foi um do ofício ou um documento isolado, a gente assinou enquanto CDL de Lages, mas todas as CDLs, inclusive, fizeram manifestação. Hoje são 208 CDLs no estado de Santa Catarina e também a nossa FCDL, que participa do comitê de crise junto com o governo do estado, Secretaria de Saúde, o qual diariamente
Naquele momento havia reuniões diariamente para estar discutindo, então, o nosso presidente Ivan, a todo momento, né, com toda a segurança possível, solicitando a abertura do comércio naquele momento, que a gente achava, ou melhor, achava não, tinha certeza absoluta que era prejudicial. Então, por isso, por esse motivo, a gente fez, e também uma indagação e uma reivindicação dos nossos empresários locais. Então, nós não podia não se manifestar, foi o que a gente fez, né? Isoladamente local, mas também a nível de Estado, todas as entidades aí de CDLs, que são 208 no Estado, se manifestaram a favor da abertura. E sobre os decretos que o governador baixou atendendo a esta solicitação? Muito rigorosos, difíceis de implementar, como que se avalia? Olha, tem, principalmente nesse último decreto que o governador fez, inclusive foi uma das manifestações nossas, e de imediato nós entramos em contato com o presidente Ivan Taufer, que é da FCDL, que inclusive vou explicar para o ouvinte que nós acreditamos que foi um ato sem conhecimento técnico. Então, imaginamos nós, somos consumidor, né? Hoje o decreto está valendo, onde eu vou num estabelecimento comercial, vou lá comprar um sapato, uma calça, uma camisa, e hoje eu não posso usar os provadores. Então, o ato, né, o decreto hoje proíbe os estabelecimentos comerciais a se utilizar dos provadores. Então, eu pego essa roupa e eu levo para casa. Mas em casa, muito mais pessoas, ou até o caminho de casa, muito mais pessoas podem ter contato com esse produto. E aí, não atendendo esse produto eu, enquanto consumidor, eu devolvo esse produto para o estabelecimento e esse produto volta. No nosso entender, ele tem muito mais chance de ter uma contaminação do que eu fazer o experimento desse produto no estabelecimento, fazendo todas as formas de precauções com álcool, limpar a todo momento o provador, etc. Então, algumas ações que o governo do Estado tomou, a gente acredita que não tem, na prática não muda nada. Na verdade, acho que até piora, inclusive, a questão de relação comercial e até a questão de contaminação. Inclusive, falando com alguns entendidos da área da saúde, o pensamento é o mesmo. Então, a questão do ônibus também, a gente entende que é algo que tem aglomeração, mas isso também acaba prejudicando o comércio pelo fato de, principalmente as pessoas mais humildes, acabam não tendo a condição do deslocamento, então acaba prejudicando também. São algumas decisões que foram tomadas que acabam prejudicando, então, a questão da venda nos estabelecimentos comerciais. Acho que essa foi a pergunta. Assim, para a gente, enquanto consumidor, entender melhor. Vai ao comércio, a uma loja de calçados, por exemplo, pega o calçado, leva para casa, faz a prova, devolve na loja, se não deu certo, essa é a forma como está sendo exigida? Perfeito. Então, hoje eu não posso experimentar nenhum tipo de produto, né, seja o calçado, como tu bem colocou, ou um vestuário dentro. O vestuário se torna mais problemático ainda. Então, é algo que na prática não se resolve nada. Entendemos a questão do governo, que é de não ter aglomeração, e se nós formos olhar, inclusive, não só nas ruas de Lages, como qualquer outra cidade, o comércio é o local de menos aglomeração. Então, não é o comércio hoje que a gente tem que tomar todo cuidado, frisamos isso, a questão da transmissão, mas não é o comércio hoje que está tendo, se é que está tendo em outros lugares, não lá, tomara que isso não aconteça, a questão de transmissão, porque é o lugar que tem menos aglomeração em qualquer cidade que a gente tem visto a questão do consumidor a se aglomerar, e sim em outros estabelecimentos como bancos, lotéricas e afins, né? Falou-se em fazer algum tipo de pulverização nos produtos, nas roupas, nos calçados. Essa iniciativa seria viável? Seria, e é o que está sendo feito, né? De uma forma das possibilidades dos empresários, é o que está sendo feito. Mas se isso acontecesse dentro do estabelecimento, muito mais fácil. Porque a hora que o consumidor chega, ele mesmo faz a higienização da mão, né? Ele pode estar colocando uma luva, inclusive, e máscara, e ele não vai estar fazendo a transmissão. Quando esse produto sai do estabelecimento, perde o controle. Então, esse é um dos decretos que, desde o primeiro momento que a gente viu, né, quando foi publicado, que a gente vem questionando. Não tem uma lógica nisso, né? E a problemática, ela acabaria sendo a mesma em virtude de que, se eu levo uma camisa para provar em casa, o modus operandi ele vai ser o mesmo. Inclusive, se houver alguém comigo,
na minha casa e diz: ah, esta camisa pode servir para mim, deixa eu provar também. Quer dizer, o manuseio ele pode ser mais ampliado do que se for na loja. Muito mais, né? Que daí vai, daqui a pouco, como tu disse, alguém familiar, o primo, sei lá, até algum colega, um vizinho, de repente. Então, daqui a pouco você tem nesse mesmo produto, que perde o controle então do empresário, duas, três, quatro, meia dúzia de pessoas experimentando. E aí é bem mais complicado quando ele retorna para o estabelecimento, né? E esses questionamentos, essas opções ou criar opções, já foi tentado junto ao governo do estado? Já. Como eu disse, a gente, nós enquanto local, CDE local, já se manifestamos, né? Essa é uma situação que não cabe, infelizmente, a questão do prefeito municipal, e sim é um decreto estadual. Como a gente vem falando, no município não pode mais, só pode, ou melhor, não pode menos, só pode mais, né? Então a gente levou para o estado através da nossa federação, mas até então a gente ainda não tem uma resposta com relação a esse item, que é um item que prejudica bastante, principalmente o comércio de confecções e calçados, né? Foi feito, inclusive, traçado um paralelo entre produtos de supermercados e lojas de conveniências, que os consumidores acabam pegando no produto, devolvendo na prateleira, não levam para casa. Então, pede-se que as regras sejam as mesmas para supermercados e o comércio como um todo. Bem colocado, isso a gente fez, que é a mesma situação. E num estabelecimento desse, muito mais, né? Que eu vou lá, de repente, 10, 15, 20 pessoas por dia pegaram num determinado produto, num supermercado, por exemplo, e daqui a pouco, teoricamente, se essa pessoa está contaminada, pode passar para outro. Diferente do estabelecimento comercial, né? Que aí, mesmo assim, a gente tem um controle, porque se ela pegou aquela camisa, não deu certo, a gente tem como fazer a higienização, né? Então é muito mais fácil o controle no estabelecimento de confecção e calçado, né? O impacto da pandemia, Jonathan, nas vendas em geral, há uma projeção em relação a essa situação que incomoda e muito tanto o proprietário quanto o empregado, porque se o comércio não vai bem, pode ocorrer a demissão? Marcondes, essa é uma pergunta bastante importante, e aí a gente quer deixar claro que tem impactado e muito, e isso prejudica, como tu bem falou. Não é uma questão só do empresário, é uma questão do colaborador também. Então há uma preocupação do funcionário no sentido de não ter uma venda. A venda em média hoje ela está 40% do que se vendia antes, para ser um bom número, tá? Porque tem muitos estabelecimentos muito abaixo disso. Então estou falando numa média. Então se vendia R$100 antes, vamos supor, hoje se vende só 40. Então é uma diferença bastante grande. Então há uma preocupação do empresário, que ele não quer fazer a demissão. E há uma preocupação também do próprio colaborador de não ser demitido. Então, pelo fato de tudo isso que está acontecendo, a preocupação é de ambos os lados. Porque daqui a pouco, se o comércio não vende, e aí é uma bola de neve. Porque aí o comércio não vende, a indústria produz, não consegue passar. Então, isso é uma cadeia que tem preocupado todos os setores. Porque o comércio, ele é o ponto final. Então, se ele recebe, ou melhor, hoje ele nem está recebendo o produto. Na verdade, ele cancelou vários pedidos. Nós temos um caso aí que é conhecido, acho que todo mundo, a questão de São João Batista. Nós fizemos uma reunião com 12 CDLs do estado na última terça-feira para ver como que estava a realidade de outros locais. E o gestor da CDL de São João Batista comentou esse caso, que já saiu na mídia. Lá, a indústria calçadista já demitiu quase que 2.500 pessoas. Por quê? Mais de 90%, ou melhor, 90% dos pedidos foram cancelados. Quer dizer, se eu não vendo, eu não peço. E aí isso é complicado. Então, há uma preocupação bastante grande nisso, e a venda realmente hoje ela não ultrapassa de 40% o que se vendia antes do Covid-19. Então é uma relação muito complicada, tem que ter, claro, todo o cuidado com a saúde, mas a economia ela tem que girar. Só para aproveitar o gancho, e às vezes a gente tem algumas críticas, mas cada especialista e cada departamento, né, defende a sua área. Então nós temos a saúde, que vai primar e tem que primar com relação à saúde, nós temos a segurança, a parte de segurança que vai trabalhar, e nós temos a questão empresarial, que cada um defende o seu ponto de vista. É claro que nós, enquanto entidade representativa na questão empresarial, o que nós defendemos é que o comércio tem que estar livre com toda a segurança possível, né? Esses 40% que você traz é uma projeção nacional, estadual ou a nível de Lages? Não, local. Local. Só local. Até porque outros estabelecimentos... A gente estava falando com o pessoal de Florianópolis, lá está muito pior.
Porque lá, como é uma cidade de deslocamento mais distante, né, tem menos pessoas ainda no comércio, principalmente no centro. Então, lá, a venda está muito pior que aqui. Né? Esse dado é um dado local. Né? O que se sabe já sobre demissões? Chegou até a CDL informações a respeito? Já. Hoje, acho que, não sei se todos sabem, nós temos hoje na cidade de Lages 40 mil pessoas com carteira assinada, com CLT. Né? Esse número real de dezembro do ano passado, a gente fez um estudo de um trabalho que nós fizemos, e é uma estimativa que se tem que haja aí desses 40 mil empregados de carteira assinada, aí pode chegar até 20% de demissões em toda a cadeia, não só do comércio. E aí a gente está falando de toda a cadeia produtiva, que é serviços, comércio e indústria. Então a gente tem que trabalhar para que isso não aconteça. Tu imagina, vamos imaginar, né, que isso venha a acontecer. Nós estamos falando em 8 mil pessoas desempregadas na cidade de Lages. Tu imagina 8 mil pessoas desempregadas, que cada um equivale a 3 pessoas, nós estamos falando aí em 24 mil pessoas atingidas diretamente. Então, a CDL, como outras entidades, a CIL, vem trabalhando muito para que isso não venha a acontecer e que minimize. Mas já tem demissões no comércio, já tem na indústria, já tem no serviço. A própria CDL, inclusive, vem trabalhando internamente para não ter que demitir ninguém, porque isso afeta todos os setores. Então, isso tem sido bastante complicado. E tu imagina, Marcondes e os ouvintes, que se a gente tem que trabalhar, por isso é importante também quem está nos assistindo, que se cuide. Porque você imagina se isso vem aumentar o número na nossa cidade e a gente venha ter que parar de novo. Isso a gente vem falando, aí vai dar uma depressão. E isso todo mundo vem a perder. Então, a gente precisa da economia, a gente precisa dos estabelecimentos comerciais abertos, da indústria funcionando, mas a gente tem que ter os cuidados também. Né? O número que você traz, Jonathan, ele é curioso. Nós temos uma população estimada de 160 mil habitantes. Destes 160 mil, 40 mil são CLTistas, são com carteira assinada com a CLT. Isso. Esse número é real, qualquer pessoa pode acessar, é da Caged, né? Então está lá, é um número oficial. Né? Que isso, esse número, inclusive, eu acho que ele é menor hoje, tá? Porque esse número que eu estou te trazendo, ele é de dezembro do ano passado, então hoje eu acho que já não tem 40 mil, tem menos de 40 mil. Eu não consegui trazer esse número atualizado, posso, né, pegar, tentar, a gente está tentando esses números, mas é difícil a gente conseguir esses números atuais. Mas você veja, é um terço da população, né? Não, menos de um terço. Um terço seria 120, nós somos 160, então 160. Dá 20% praticamente, né, da população com CLT, é isso mesmo. Jonathan, em relação ao comércio, temos o grande, o médio, o pequeno, quem mais sofre neste momento? Tem ou todos estão sofrendo de forma igual? Todos estão sofrendo, mas os que mais sofrem é o pequeno. E por isso a gente vem fazendo uma campanha de valorização do comércio local, das empresas locais, para que a gente realmente promova o consumo local. Né? Quem mais sofre em todos os aspectos é o pequeno. E por quê? Isso é fácil de responder. Porque o pequeno, ele tem menos estrutura. O pequeno, ele precisa, de repente, vender hoje para comprar amanhã. E a empresa maior, não que ela não tenha dificuldade, ela tem. Só que ela já tem uma estrutura, ela já consegue ter uma organização diferenciada. E o pequeno, muitas vezes, não. Porque lá é o proprietário, é a esposa, é 2, 3 funcionários, e às vezes ele não consegue ter uma estratégia diferente. Né? E o grande já tem, né, uma estratégia, já tem uma visão, às vezes um pouco a longo prazo, coisa que o pequeno não tem. Então, todos sofrem, mas o pequeno sofre um pouco mais. Né? E o risco de fechamento, tanto de pequenos, médios ou grandes empresas, é real? Muito, tanto é que nós já temos empresas fechadas no segmento do comércio em Lages. Né? Então nós já temos... Em virtude da pandemia. É aquilo que a gente vem, né, e a gente conversou com alguns empresários, né, algumas empresas, elas, né, de repente já não vinham tão bem, e esse é o momento, então, que complicou ainda mais. E aí ela não conseguiu passar, e nós estamos aí 40 dias, mais ou menos, né? Não me lembro a data agora, mas 40 dias de quando iniciou tudo isso, pelo menos aqui em Santa Catarina. Então, nós, nesse período aí, a gente já tem empresas que fecharam. Né? E mesmo as empresas que estão abertas, e aí falando do segmento do varejo, estão com dificuldade, que é um número que a gente falou anteriormente ali,
né, não passando aí 40% de venda que vendia antes, né? Bom, do nosso roteiro, muitas das daquilo que estamos como tendo como pauta, a gente já falou, por exemplo, o futuro no longo prazo quanto aos estabelecimentos preocupa, né? O futuro no longo prazo preocupa e muito. Lojistas estão respeitando as regras impostas, mesmo não sendo talvez as ideais para manterem as portas abertas do comércio, os lojistas estão respeitando? Isso é importante. A gente tem feito uma conscientização bastante grande, porque uma coisa é a gente solicitar, a gente pedir para que os estabelecimentos estejam abertos. Outras coisas é respeitar as regras. Então, isso a gente vem fazendo conscientização, vem fazendo várias reuniões e comunicação junto com a PM, que é um dos órgãos responsáveis, e aí de primeira mão a gente já agradece, tem sido muito parceira, tem sido coerente, inclusive, nessas situações, nesses decretos, então, do governo do Estado, mas tem sim se respeitado, e até porque a empresa que não respeitar, e a gente também deixa claro isso, é passível de fechamento. Então, a gente também deixa claro. Então, a gente solicita de um lado, mas a gente tem que cumprir de outro. A gente aceitando ou não, uma situação como a gente falou anteriormente na questão dos provadores, é regra. Por mais que a gente não aceite, nós temos que tentar, né, ver, mudar essa situação, mas se a regra está posta, nós temos que respeitar, não tem como ser diferente. Né? E isso a gente vem passando diariamente para o nosso associado. Né? A regra está colocada, é preciso que seja cumprida, mas não impede que tente-se buscar uma forma de amenizar. Como tu bem colocou, então, se cumpre a regra, mas vamos tentar, estamos todos os meses tentando amenizar ela, né? Mas tem que se cumprir, não tem jeito. E o cliente, quando está chegando no comércio, o que se sabe no geral? Está também se portando adequadamente? Não tá, isso até... hoje é o contrário, né? Se você enxerga uma pessoa na rua sem máscara, né, já é diferente. Hoje não é o diferente com máscara, é o diferente sem máscara, né? Então, se você está sem máscara, é o diferente. Então, todo mundo tem ido. E até porque o estabelecimento comercial não está deixando, então, o consumidor entrar no estabelecimento se não tiver máscara, porque aí é regra, né? Agora é o novo normal, né, que está sendo chamado. Isso mesmo, agora é o novo normal. Agora é, olha, eu vi alguém sem máscara hoje na rua. Jonathan, feriados e o comércio. A sugestão é aproveitar, manter-se sempre aberto, sempre que possível? Com certeza, né? Nós tivemos, então, o feriado dia 21, que o comércio teve, teve os seus estabelecimentos abertos, das 8 às 18 horas. E temos agora o feriado do dia 1º, que esse, ele está, então, liberado a abertura do comércio, também no mesmo horário, das 8 às 18. Porém, por informações que a gente tem, muitos lojistas não vão abrir os seus estabelecimentos, né? Pelo fato de ser um dia do trabalhador, e tem uma regra aí que um pouquinho diferente do feriado anterior, que tem um custo maior para a empresa para que ela fique aberta agora, coisa que não tinha no feriado anterior. E aí, para me explicar melhor, no feriado anterior, o empregado que fosse trabalhar no feriado, ele era descontado as horas que eventualmente ele fez no momento da parada do comércio. Então, era feito o desconto, um abatimento das horas. Nesse feriado, não. Para que ele vá trabalhar, o empresário tem que pagar a hora em dobro. E aí o custo fica um pouco elevado. E é um dia que não dá uma venda muito grande. Então, a gente acredita que nem todos os estabelecimentos vão estar abertos no dia 1º, que é amanhã, né? Certo. É opcional. Vai abrir quem estiver a fim de abrir o seu comércio. Perfeito. Então, ele está liberado. Quem quiser abrir, não há problema nenhum. Tem algumas regras que a gente já comunicou a todos. E isso é um acordo entre o sindicato laboral e patronal. A CDL, ela comunica, mas não é ela que decide essa situação. Mas tem a possibilidade, sim, de ficar aberto. Né? Se nos dias úteis, como são chamados, o comércio já está sofrendo com a falta de clientes, observa-se que no feriado pode ser menor ainda o número de pessoas? Sem sombra de dúvida, né? É menor, né? E aí é aquela situação que eu coloquei. Se eu tenho uma venda que já não está boa, né? É um dia normal, já não é uma venda boa. Eu abri o estabelecimento, eu tenho um encargo maior e vou ter menos venda, eu não abro. Então é conta, né? Então não tem. Então, por esse motivo, a gente acredita que não deva abrir grande parte do comércio nesse feriado agora do dia 1º. Preços das mercadorias, pelo que se observa por meio da CDL, se manteve, houve alta, houve baixa? O que se observa, Jonathan?
Na verdade, Marcondes, até teve baixa. Inclusive, algumas lojas estão fazendo promoções antes, né? Nós nem chegamos inverno, nada. E se você olhar de forma geral, estão fazendo, inclusive, algumas promoções. Porque precisa desovar o estoque. Nós estávamos ali no meio de uma estação, que era o verão, principalmente o segmento de confecções, e que aí nós tivemos parado aí 23 dias, se não me falha a memória. E isso complicou. Então, o comércio de forma geral, ele está, na verdade, fazendo liquidações e promoções, porque ele precisa desovar o estoque. Então, isso vem acontecendo, e ainda mais nesse momento que a gente não tem um consumidor, por vários motivos, né? Inclusive a questão de precaução, de ir para a rua, e aquela situação toda, né? Muito bem. Jonathan Roberto da Silva, dentro da nossa lista de questões a serem apresentadas, o que faltou eu te perguntar e que você gostaria de trazer para o nosso telespectador? A gente quer, né, mais uma vez e sempre que possível a gente tiver a oportunidade de falar, que esse é um momento que todos têm que estar junto, né? O poder público, a comunidade, os empresários, todos têm que se ajudar. Porque no final das contas, se não der certo, todos perdem, todos nós perdemos. E aí, algumas pessoas falam, mas o empresário só pensa na questão da venda, do recurso. Não, na verdade ele está pensando nas nossas famílias, né? Porque se o empresário vai mal, o funcionário vai mal, porque de uma forma ou de outra ele vai ser demitido e ele vai ter problema na família dele. Então a gente tem que pensar um pouco mais macro, pensar o que a gente pode fazer para minimizar o problema. Nós temos que cuidar com relação à saúde? Sim, 100%, nós não vamos discutir. A vida é em primeiro lugar. Mas nós temos que tentar, de alguma forma segura, andar junto, economia e saúde. E é isso que a gente vem falando, né, que a gente vem conversando, tentando dar um olhar um pouco diferente. E também, a gente não, né, nem vamos entrar em mérito, até porque nós somos uma instituição apolítica, e esquecer essa questão e briga, etc., que tem questão política. Nós temos que pensar no nosso campinho, a gente sempre fala, em Lages, na nossa cidade, o que eu posso fazer para melhorar? Como é que eu posso fazer para que tenha um menor desemprego? Uma das situações é o que a gente falou um pouquinho antes, se me dá a oportunidade de falar um pouco mais, é a questão da valorização do comércio local. Mais do que nunca, a gente precisa, e não só o comércio, das empresas locais. Se eu compro alguma coisa, até pela internet, eu não posso comprar alguma coisa do delivery, por exemplo, que eu não quero sair para a rua e eu quero comprar por internet. Mas vamos dar prioridade para as empresas locais, porque eu gero renda, eu gero riqueza, eu gero trabalho localmente. E isso todo mundo ganha, porque, não, mas eu não envolvo direto. Não, mas você não, mas daqui a pouco tu tem um primo, tem alguém da família que trabalha no comércio, que trabalha naquela determinada indústria e vai ser prejudicado por isso. Então, é um círculo. Então, a gente vem falando e agradece, né, mais uma vez aí a Câmara de Vereadores por esse espaço, né, magnífico de a gente poder falar para toda a comunidade que a gente tem que pensar um pouco além. Né, porque se der errado aqui, o errado não é para um, o errado é para toda a comunidade. Então, acho que a gente precisa realmente pensar o que eu posso fazer para ajudar. Eu posso fazer alguma coisa para ajudar? Beleza. Se eu não posso, então não atrapalhe, pelo menos isso. Se não atrapalhar, já está tudo certo. E é verdade, a gente... Porque no processo como a gente está, e algo que nós nunca imaginávamos que ia passar, ninguém, né? A gente vem conversando, parece um filme de Hollywood, né? Quem que se imaginou numa situação dessa? Todos nós aqui, máscara e cuidado disso, cuidado daquilo, não posso pegar na mão do amigo, não posso beijar a avó e aquela coisa toda. Mas o que eu posso fazer para melhorar isso? Né? Então, acho que é uma mensagem que a gente quer deixar, né, para todos os telespectadores aí que nos acompanham, né, tanto na Câmara, que eu acho que também está compartilhado lá no Facebook da CDL, o que eu posso fazer para melhorar? Né, porque problema é só eu ligar a TV, eu vou só estar vendo o problema, mas o que eu posso fazer de diferente disso, né, do meu vizinho, da minha vizinha, do meu colega de trabalho, o que eu posso fazer? E aí a gente com certeza vai sair dessa melhor. Como a gente nunca imaginou entrar nessa, a gente vem falando, nós temos já um momento antes Covid, e sem sombra de dúvida, é um momento pós-Covid. Então, o problema está aí. Mas como que eu posso sair melhor disso? Né? Então, um recado que a gente gostaria de deixar. Chegou o momento de ser realmente bairrista, no bom sentido. Em vez de pegar o carro e ir para uma outra cidade, aproveitar as promoções de lá,
comprar aqui, mesmo porque o deslocamento de ônibus, pelo menos agora, ele está impossibilitado também, né, Jonathan? Com certeza, você bem colocou. Vamos aproveitar. E a gente tem, hoje nós temos um comércio tão bom quanto qualquer cidade do estado de Santa Catarina. Seja a cidade do litoral, do meio-oeste, do oeste, né, nós temos hoje produtos que qualquer lugar tem. Então vamos valorizar as nossas empresas locais, o nosso comércio local, que aí todo mundo ganha com isso, né? E apenas mais um aspecto, não na questão política em si, mas usando um termo que o governador Carlos Moisés sempre diz, precisamos aprender a conviver com o vírus. Por isso a reabertura, mesmo que gradual, mesmo que lenta, mas esta reabertura está fazendo com que nós tenhamos que aprender a conviver com este problema que se tornou mundial, literalmente mundial, e temos que saber agora os nossos limites e como fazer as coisas darem certo. Então vamos aprender a conviver com o vírus. Com certeza, até porque nós não sabemos quando que tudo isso vai acabar, nós não temos uma vacina, tem muitos estudos, Brasil, mundo afora, mas nós temos, como tu bem colocou, conviver. E vamos tentar conviver da melhor maneira possível e pensar, de novo, o que que eu posso fazer para ajudar? E aí sim a gente certeza absoluta que nós vamos ter uma cidade diferente. E vamos, como tu falou, pensar na nossa, vamos pensar aqui em Lages, como é que eu posso fazer diferente, como é que eu posso valorizar, tem muita gente precisando, como é que eu posso auxiliar na questão de uma cesta básica, como que eu posso fazer isso diferente? E aí eu acho que nós saímos dessa com certeza bem diferente e muito melhor do que como nós entramos, né? Jonathan, obrigado pela tua presença. Obrigado e até a próxima. Conversamos com Jonathan Roberto da Silva, diretor executivo da CDL, Câmara de Dirigentes Lojistas, nesta nossa live, o Mais Notícia ao Vivo, da TV Câmara, da Câmara de Vereadores. Terça-feira, dia 5 de maio, nós estaremos recebendo aqui no plenário Nereu Ramos, para o Mais Notícia ao Vivo, o prefeito Antônio Ciron, quando levantaremos uma série de questões a respeito do Poder Executivo, o enfrentamento da pandemia, não só no que se refere à questão da saúde, mas como um todo, porque a saúde é apenas um dos aspectos que precisam ser cuidados, seja qual for o Poder Executivo. Há uma série de coisas a serem executadas em nível local, em nível estadual, em nível nacional. E em relação a nível local, na terça-feira, o prefeito Antônio Ciron estará aqui com a gente. Obrigado pela sua audiência. Até terça.